Olá, a tribo de atuadores Oi Nós Aqui Travês completa 35 anos e para comemorar esta trajetória, o grupo estreia hoje o espetáculo Medeia Vozes. Esta nova criação coletiva de teatro de vivência traz o mito de Medeia, tendo como referência o trabalho da escritora alemã Christa Wolff. A gente não partiu do texto do Eurípides, né? Que é o que deixou a Medeia conhecida como essa infanticida. Água fresca! Mata sua sede! A gente parte da novela de uma alemã chamada Christa Wolff, que fez parte da antiga República Democrática Alemã, e ela tem uma novela que chama Medeia Vozes. Então a gente parte daí. E essa Medeia da Christa Wolff, ela não mata os filhos, ela não mata o irmão. Na verdade, a gente traz para a cena a ideia da fobia ao estrangeiro, da fobia ao diferente e da própria, e mais uma vez a questão de gênero, né? Porque é justamente essa estrangeira é uma mulher. O que se passa? Cada processo é único, né? Nunca é igual ao anterior. E acaba, mesmo que acabe utilizando alguns procedimentos que são recorrentes no processo criativo do Oi Nós, é sempre um processo diferente. E a Medeia teve um aspecto que eu considero um diferencial para nós internamente, e como foi o processo, é que todo o tempo o processo foi aberto a público. Então, nós criávamos pequenas cenas, nós criávamos rituais e improvisos a partir de uma voz específica presente nessa... nesse original da Christa Wolff, ou mesmo a partir de um acontecimento como o roubo do velo. E aí pegar o roubo do velo e colocar na perspectiva da Medeia e criar uma cena e mostrar ela para o público e criar esse mesmo acontecimento, que é o roubo do velo na perspectiva do Jazão, e também mostrar ele para o público, isso gerar uma reflexão. Isso foi acontecendo todo o tempo. Bem sobre a cabeça, Medeia. Um céu de estrelas deslumbrante. Estrelas. Na Medeia Vozes, o personagem que eu faço é o Jazão. Desde o início dos improvisos, a cada improviso uma pessoa fazia um personagem diferente. Então teve improviso dos colegas que eu fazia o personagem Leucon, teve improviso dos colegas que eu fazia personagem tal, né? Até chegou um momento que eu comecei a fazer o personagem Jazão. Na nossa prática, né, do trabalho do Oi Nós, tem a discussão, a ideia da criação do ritual da personagem, né? Então, no momento, eu estava em dúvida, não queria fazer esse personagem, né? E acabei fazendo depois o ritual personagem do Jazão, e a partir daí eu comecei a me apropriar um pouco mais do que seria esse personagem dentro do romance da Christa Wolff, que também é uma outra... no meu entendimento, é uma outra proposta de Jazão do Eurípides, né? Ou pelo menos como nós concebemos esse Jazão para a nossa Medeia. E eu sei que esses objetos se vendem por todo o mar Mediterrâneo a preços altíssimos, e que as pessoas entregam cereais, gado e até cavalos. A ideia é sempre que é que todas as pessoas tenham consciência de tudo que envolve o fazer teatral. Então, mesmo que tu não tenhas participado especificamente de uma etapa, por exemplo, tu não costuraste nenhum figurino. Tu sabes como eles foram feitos, tu viste o teu colega costurando, tu viu como os figurinos foram construídos, ou uma máscara, ou a iluminação. Então, mesmo que tu não estejas naquela tarefa envolvido diretamente, tu vai poder, evidentemente, dar ideias sobre essa tarefa, mas... mesmo que tu não tenha lá metido a mão na massa para aquela tarefa, tu sabe como ela foi feita, tu sabe que não caiu do céu. Eu estou desde o início, né, de quando nós começamos a ler o romance da Christa Wolff, né, começamos a trabalhar os improvisos, né, e depois toda a discussão de concepção de como Oi Nós ia fazer essa Medeia.
Bem, vamos continuar falando de Medeia Vozes com o atuador Eugênio Barbosa, ele que é o Jazão, a gente já te viu ali na reportagem, né? O espetáculo estreia hoje e já houve alguns ensaios abertos para o público, né? Como é que foi, então, para vocês esse contato depois de todo o processo de criação do espetáculo, esse momento, né, de encontrar o espectador? Em primeiro lugar, eu gostaria de agradecer o espaço, né, para a gente dar continuidade na... nessa conversa sobre Medeia, né, que, como tu falaste, está estreando hoje oficialmente pelo festival Porto Alegre Cena. Né, e os ensaios abertos, na real, foram assim, a primeira prova, porque nós passamos 2 anos em cima dessa pesquisa, depois montamos todos os espetáculos, mas sem ninguém vendo. Né, e isso interfere diretamente no teatro de vivência do Oi Nós, que é essa relação muito próxima do espectador com o ator. Então, tinha cenas que é um espaço de 10 por 10 quadrados, 2 atores em cena. Depois, com 40 pessoas ali, isso modifica. Porque é importante ressaltar que o teatro de vivência coloca o espectador dentro da cena, né? Não existe mais aquela divisão entre palco e plateia, né? E o espectador participa junto com vocês. Né? Essa, como tu falou, é uma participação, né? O vivência é tu viver aquilo junto, né? Não é o ator... criando esse distanciamento com o espectador. Não, ele está ali, ele sente o cheiro do ator, ele é, de repente, um toque do ator, enfim, ele dialoga diretamente até o lugar. De repente, o ator tinha que estar ali e o público está ali. Então, tu vai ter que criar uma relação muito direta, né? Se é porque tu quer ir um pouco mais para a luz ou se tem uma marca com outro colega, tu vai ter que dialogar com esse espectador diretamente, né? Para a realização da cena, assim. Bom, a gente viu ali algumas cenas do espetáculo, eu estou aqui também com o caderno do Medeia Vozes, né, e tem algumas fotos, eu queria que você comentasse, assim, algumas outras cenas que a gente não pôde pegar lá durante o ensaio geral. Por exemplo, essa aqui, ó. Essa cena aí a gente chama de a despedida do Jazão, é que após o julgamento da Medeia, ela volta para sua pequena cabana de adobe, né? Aqui não é uma cabana de adobe, foi como nós configuramos o espaço que nós achamos interessante para essa figura da Medeia, com muitas cores, né? esses tapetes. Então, ela vai trocar de roupa. Ela está com a roupa que ela usa em Corinto e ela abre um pequeno baú e tira a sua roupa de couca, que foi quando a mesma roupa do encontro dela com o Jazão. E aqui o Paulo Flores... um dos fundadores do Oi Nós Aqui Travessa. O Paulo Flores interpreta digamos, o antagonista do espetáculo, né? O acamante, o primeiro conselheiro de Corinto, que é a pessoa que vai organizando todos os argumentos para que Medeia seja banida da cidade. É uma pessoa que tem extrema, digamos assim, medo de que essa Medeia, de que essa pessoa possa, de alguma maneira, interferir de como está organizada aqui a sociedade de Corinto. Eugênio, vocês fazem uma curta temporada agora durante Porto Alegre em Cena, né? São somente 10 apresentações, e depois vocês partem, né, numa viagem para ocupar espaços com esse espetáculo em São Paulo e em Recife. Vamos começar falando de São Paulo. Onde vai ser em São Paulo? Essa palavra é muito legal, ocupação, né? Pegando a ideia do que nós fizemos com as viúvas na ilha. Na Ilha do Presídio. Na Ilha do Presídio. E em São Paulo nós vamos fazer no Espaço do Vento Forte. Que é um grupo tradicional. É um grupo tradicional que já tem seus 40 anos, acredito, né? A ideia do Ilo Krug, né? E então... Ah, são dois galpões, né? São dois galpões. Um está estruturado para ser realizado atividades culturais e teatrais, né? Porque são um grupo de teatro. Então, ele já tem uma estrutura de iluminação, o outro não tem. E eles têm um grande pátio entre esses dois galpões. Então, a ideia de ocupação vai ser chegar, elaborar um roteiro das cenas possíveis de realizar nesses espaços e construí-lo dentro do que for oferecido para nós, de árvores, bancos do pátiozinho, os dois galpões, enfim. E vocês chegam sempre nas cidades, ficam 10 dias, né, Eugênio, fazendo a preparação do espetáculo e a ocupação desses espaços, e depois mais 10 apresentações. Depois de São Paulo, em outubro, vocês vão para Recife, e em Recife também chegam, 10 dias, ocupam o espaço, e depois tem as apresentações, né, em novembro. Que espaço vai ser ocupado em Recife?
em Recife, a ideia mais possível é nesse espaço que chama-se Nascedouro de Peixinhos, que já é um espaço cultural, né? Era um antigo abatedouro de gado, um matadouro, então, para amenizar, eles colocaram o Nascedouro de Peixinhos, que tem essa, que já tem dois, os dois primeiros prédios já tem essa configuração para atividades culturais, e o resto do prédio são ruínas. Então, são rampas onde subiam os animais para ser abatido, e isso está uma grande ruína, com matos, e, enfim, né, limo, muita grama, enfim, é um espaço totalmente, e a nossa ideia é de chegar e tentar, o máximo que for possível, organizar a Medeia Vozes dentro desse espaço. Assim como foi Viúvas na Ilha do Presídio, que vocês também pegaram esse espaço que também traz uma memória, né, nesse caso de Obatedor, na Ilha do Presídio, uma memória dos presos políticos da ditadura militar. Bom, todo esse projeto do Medeia Vozes tem patrocínio do Ministério da Cultura e também da Petrobras, é isso? Isso. É, dentro do edital que nós fomos aprovado, que é o edital de manutenção, né, tem a primeira parte que é manter as atividades pedagógicas que o Oinor desenvolve, depois a pesquisa do processo da Medeia e finalizando a apresentação de 10 apresentações em São Paulo e 10 em mais 2 estados brasileiros, que no caso 10 em São Paulo, que vai ser do dia 10 ao dia 20 de outubro, e no Recife, do dia 5 ao dia 15 de novembro. Obrigado, Eugênio, pela tua participação aqui. Boa estreia para vocês hoje no Porto Alegre em Cena. Então, lembrando que Medeia Vozes pode ser visto de 11 a 15 e depois de 18 a 22 de setembro, dentro da programação do Porto Alegre em Cena, lá na Terreira da Tribo, na Rua Santos Dumont, número 1186. Ingressos esgotados, mas eles voltam depois no final do ano ou início de 2014 com o espetáculo aqui em Porto Alegre. Obrigadão. Muito obrigado. Se o clima for favorável, o título da 9ª Bienal do Mercosul, que abre amanhã, o João Vicente Ribas foi conferir o que vai acontecer nesses dias, nesses 2 meses, dessa nova edição da Bienal. Grande expectativa para o início da 9ª Bienal do Mercosul, que vai ocupar 4 espaços expositivos aqui no centro de Porto Alegre. Além do Santander Cultural, onde a gente está, o Margs, a Usina do Gasômetro e o Memorial do Rio Grande do Sul. Patrícia Fossati Druck, presidente da Fundação, tudo pronto para o início dessa Bienal? Tudo pronto para o início da Bienal, estamos muito contentes. A curadora Sofia Hernandes Choncu e toda a sua equipe. Abrimos então as portas para receber o público de Porto Alegre, os visitantes internacionais. A Bienal este ano está trabalhando com espaços fixos, museus, investindo na museologia? Exatamente, recebemos 59 artistas de 26 países e uma obra ao longo do Guaíba. Maravilha. Todos os eventos com entrada gratuita. Todos os eventos com entrada gratuita, exatamente. E temos um espaço de convivência, que é o terraço da Usina do Gasômetro. E nos dias 13 e 14, teremos performance na Usina do Gasômetro, estão todos convidados, onde artistas estarão fazendo apresentações. Maravilha. Obrigado. Então, a 9ª Bienal do Mercosul, iniciando amanhã, vai até o dia 10 de novembro. Niltinho. E a proposta dessa Bienal é direcionar mudanças nos sistemas de crenças e avaliações de experiências e inovações. E esta manhã, o João Vicente Ribas também conversou com a curadora, Sofia Chong Cui. 9ª Bienal do Mercosul iniciando amanhã. Hoje tem uma visita guiada para a imprensa. A curadora, Sofia Chong Cui, vai ser a guia dessa visita com a imprensa. O que promete essa Bienal, Sofia? Yo espero que prometa una serie de cosas más allá de las que curatorialmente propusimos, que es que la gente descubra las diferencias entre la invención y el descubrimiento y que esas diferencias sean de una forma manifestadas a partir de la experiencia en el recorrido de la exposición.
El grupo de artistas que está presentándose es un grupo de artistas muy sensible, muy brillante, con investigaciones no solamente en el campo de las artes plásticas, pero también de distintas historias. Estamos pensando en la minería, no solamente como una excavación de recursos naturales para usos con otro valor, sino también como procesos de investigación y exploración en el mundo. Así es que espero que también esta sea una excavación para el público. Além dos quatro espaços expositivos no centro de Porto Alegre, também tem uma expedição para a ilha. Como está funcionando essa parte de pesquisa envolvendo os artistas? En la isla del Presidio, en el Guaíba, o la isla de las Piedras Blancas, llevamos ya una serie de cuatro programas, uno mensualmente a partir del mes de mayo, hacemos uno más en un par de días, y llevamos siempre un grupo de pensadores, intelectuales, biólogos, científicos de distintos campos, y discutimos todo desde el Guaíba y su paisaje, así como las corrientes de agua, posibles contaminaciones o cómo podemos evitar eso, así como también la historia de las prisiones, la historia del radicalismo, la historia del abandono y del clima. El clima tanto emocional como político como atmosférico que deja las cosas en sus propiedades naturales o que bien las destruye con catástrofes. Obrigado, Sofia. Boa Bienal. A gente da Estação Cultura já acompanhando aqui a programação. Começa oficialmente, aberta ao público, amanhã. Valeu, João Vicente. Lembrando que a Estação Cultura, durante toda a Bienal do Mercosul, vai procurar fazer uma cobertura completa do evento. No próximo bloco, tem um comentário musical do jornalista Paulo Moreira e mais notícias do Porto Alegre em Cena, com uma reportagem sobre o espetáculo CNPJ, do Grupo Teatro Sarcáustico. O Estação Cultura está de volta agora com um comentário do jornalista Paulo Moreira, da Rádio FM Cultura, hoje, para falar de uma espécie de invasão, é isso, Paulo? De um grande artista norte-americano, quem é ele? Nós vamos falar o seguinte, eu vou começar dizendo que em 1975, um crítico da revista Rolling Stone, chamado John Landau, disse o seguinte: eu vi o futuro do rock, ele se chama Bruce Springsteen. Pois esse cara ficou tão fascinado com o som do Bruce Springsteen, na época, lançando seu terceiro disco, chamado Born to Run, que virou produtor dele. E agora, isso foi em 1975, quase 40 anos depois, Bruce Springsteen chega ao Brasil em várias formas, né? Eu vou mostrar a primeira delas aqui para o meu amigo Alexandre. Tá aqui, ó. A biografia do Bruce Springsteen, do Peter James Carlin, está saindo no Brasil, conta toda a história dele. E o seguinte, o legal é que o Bruce é um cara que veio de uma camada pobre, né, lá da população de Nova Jersey, e que ascendeu socialmente bem ao estilo norte-americano, né? Hoje é 11 de setembro, né, Nilton? 11 de setembro. 11 de setembro, uma data muito conturbada. Aí, ó, nós estamos vendo cenas do Bruce ao vivo, de violão e punho, pois ele está chegando ao Brasil, vai fazer show no Rock in Rio, dia 21, agora de setembro. Eu vou estar lá, né, porque eu não posso deixar de ver um cara dessa importância, vou estar lá e vou contar tudo para vocês na volta. Mas o interessante é o seguinte, ele está fazendo uma grande excursão pelo mundo e a última data dessa excursão vai ser exatamente no Rock in Rio. Então, Paulo, vamos ser... curtir um pouquinho do Bruce, então. Vamos lá. Vamos ouvir. Paulo, e novidades também nas tuas mãos neste momento? Tô na minha mão, nem tão novidade assim, mas é como hoje é 11 de setembro, é uma data muito, né, lembrada. O Bruce não deixou a peteca cair e em 2002 lançou esse disco aqui, ó, The Rising. Então, vou mostrar aqui para o Alexandre, aqui, ó, ali, ó,
Ó, esse disco aqui, The Rising, que fala um pouco sobre a tragédia do 11 de setembro. O disco mais recente dele é esse aqui, ó, Wrecking Ball, que eu já falei dele aqui logo que saiu no ano passado. E o repertório do show esse do Rio de Janeiro vai ser muito calcado nesse disco aqui e nos grandes sucessos dele. O interessante é o seguinte, eu vou me preparar de bermudinha, tênisinho, porque os shows do Bruce normalmente levam de 3 horas e meia a 4 horas. Então, velho aqui vai ter que se preparar, né? Tomar uma batidinha de banana para segurar a onda, porque vai, não vai ser mole. 4 horas de show, dia 21 de setembro, lá no Rock in Rio. Bruce Springsteen, essa figura incrível do rock and roll, um cara que virou um herói americano e que está chegando ao Brasil pela primeira vez. E a gente vai estar lá para ver. Quer mais Paulo Moreira? Sessão Jazz, de segunda a sexta, sempre das 8 às 10 da noite, na Rádio FM Cultura 107,7. Paulo, mas a gente vai continuar agora falando do Porto Alegre Ensina, porque legal. A companhia Teatro Sarcáustico concorre ao Prêmio Braskem com a peça CNPJ, que estreou em maio, e tem sessão hoje e amanhã. Este espetáculo trata-se de uma obra totalmente ficcional. Qualquer semelhança com fatos ou pessoas é mera coincidência. Quatro atores confinados em uma arena hostil. Na peça CNPJ, a comédia e a ironia permeiam uma disputa mordaz que parece um reality show. Ele vem da vontade da gente discutir as questões das relações de poder dentro de um trabalho, mesmo artístico, né? Dessas competições que a gente é forçado a aceitar de editais, de prêmios e coisas assim. Porque às vezes a gente entra numa energia de todo mundo dizer assim, ah, porque artista é tudo do bem, nem sempre funciona assim. Então a gente começou a repensar um pouco essa maneira da gente lidar e começou a pensar de que maneira também os artistas, a gente, está inserido num mercado de trabalho às vezes tão competitivo quanto de uma pessoa de uma empresa, de uma grande empresa. Em cada apresentação, o público escolhe que tipo de prova irá eliminar um dos atores da disputa. Os restantes concorrem ao título de melhor ator. Assim, a peça pode ter até 4 finais diferentes. Nesse espetáculo, diferentemente do nosso anterior, o público não participa. É uma participação meio forjada, na verdade, porque é quase como se fosse um desses programas de público, de audiência na TV, que as pessoas juram que estão ligando e que estão votando mesmo. Então aqui também, elas no início do espetáculo, elas têm a chance de poder decidir qual é a prova de eliminação do espetáculo e depois do espetáculo elas não têm mais poder nenhum. É como aqueles reality shows onde você assiste só os jurados que vão decidindo e tu fica torcendo em casa, não, esse não merecia sair. Mas não adianta, tu não tem mais opção e nem sempre você concorda com a decisão dos jurados, e aqui também nem sempre o público concordou com a decisão dos diretores, né, que tiram. Então, depois eles falam, ah, não concordei, hoje tu merecia, e coisas assim, mas enfim, não tem o que fazer. O espetáculo, ele tem um roteiro que é fixo, que é o espetáculo, o corpo do espetáculo em si, e a gente tem momentos, inserções do espetáculo em que realmente daí o improviso acontece no sentido da escolha, quando a gente realmente escolhe ou propõe provas para eles executarem, para a gente saber qual deles vai ser desclassificado, para a gente escolher, no final das contas, o melhor ator do dia. E daí isso vai influenciar, claro, no final do espetáculo. Eu recebi um e-mail, pensei, não, isso pode ser um aplicativo, antigos, fotos, declarações, é? Tudo bem arquivado. O enredo trata de colegas de trabalho atuantes na empresa CNPJ. Lá, eles vivem um ambiente de competição excessiva e farão de tudo para saírem vitoriosos. Bem, eu na verdade não preciso fazer muito esforço porque eu sou o mais premiado de todos aqui. Então, às vezes eu deixo eles ganharem só para eles terem o gostinho da vitória. Bom, o que eu tenho para dizer é muito simples, é só conferir lá fora o placar da temporada e eu sou a maior vencedora, e não só a maior vencedora, mas também a que menos foi desclassificada. Acho que isso já diz tudo. Obrigada. Eu sou o mais novo do grupo, né? Sou o sangue novo
do grupo, que dá energia a este grupo. E, assim como o Daniel, também sou premiado, porém, fui o último a ser premiado aqui. Então, o último a ser o melhor, na verdade. Não vamos esquecer da minha premiação ano passado, né, pessoal? Que estava todo mundo lá no Tibiquera. Muito obrigado. Eu quero dizer para vocês que eu sou uma atriz convidada. Meu nome é Juliana Kerstin. Fui convidada para aumentar o nível desse grupo. Eu sou atriz, sou modelo, sou bailarina, sou mãe, sou uma mulher trabalhadora e eu mereço sempre ganhar esse prêmio. O e-mail era o objetivo. Comparecer a uma sala oficial após o expediente. Ponto. Respira. Ponto? Ponto. Respira, respira. Tá, mas ponto de ponto final? Ponto. Tá, mas ponto final de ponto final. Ponto, ponto caralho, só ponto. Mas deixa ponto final. Respira. Responde, respira. Bom, falando em premiação, o CNPJ concorre ao prêmio Braskem do Porto Alegre em Cena, junto com outros 9 espetáculos, e a peça pode ser vista somente hoje, 8 da noite, na sala 309 da usina do gasômetro. Ela foi vista ontem também, e todas as peças que concorrem ao prêmio Braskem do Porto Alegre em Cena podem ser vistas durante 2 dias. O Estação Cultura fica por aqui, com imagens do novo espetáculo do grupo Oi Nós Aqui Travessa, Medeia Vozes. Tchau e até a próxima edição. Ao meu lado como agora, e quando eu voltava a cabeça como aqui. Esta noite temos muito a comemorar. Os portos de Corinto irão interligar grandes transações. Está aberto um caminho de grande expansão. Nossos portos garantirão aos nossos vizinhos, e por que não dizer, amigos, do Mediterrâneo e da Líbia, o acesso às especiarias vindas através da arriscada rota marítima cruzada pelo Jardim do Mal. Nossos chaves nos mostraram generosidade e tu, Jardim, nos mostraste o caminho.